acabou marcando impedimento, um impedimento bem marcado. E aí o Ian Vitor acaba fazendo essa besteira e o Diego Tavares, que não tem nada com isso, aproveita. O Figueirense até então não tinha chutado contra a América. É um vídeo do Pelé fazendo fisioterapia aí. Vamos ver se chegar a cruzamento, vai pintar o segundo! Gol!